Agora vejam só, Operação Petróleo Real, realizada pelo Procon Piauí e pelo Instituto de Metrologia do Piauí também, autuou 9 postos de combustíveis durante uma fiscalização em 17 municípios do estado. Sobre este assunto, nós conversamos agora ao vivo com o nosso repórter Danilo Eliezer, que tem mais detalhes. Boa noite, Danilo. Quais as cidades que receberam essa operação? Oi, Bia. Muito boa noite a você e a toda a audiência que nos acompanha. Olha, Bia, essa é a 29ª fase da Operação Petróleo Real. Ela já foi desenvolvida outras vezes, não somente no sul do estado, mas em todo o estado do Piauí. Essa operação ela tem como principal objetivo garantir os direitos do consumidor, verificando ali os postos de combustíveis da região para conferir se estão todos regulares. Dessa vez, nessa fase da operação, foram 17 municípios que receberam, que foram os municípios de Uruçuí, Canavieira, Colônia do Gurgueia, Ribeiro Gonçalves, Baixa Grande do Ribeiro, Eliseu Martins, Manuel Emídio, Bertolínia, Sebastião Leal, Pavo Sul, Rio Grande do Piauí, Landres Salles, Marcos Parente, Guadalupe, São José do Piauí, São Francisco do Piauí e Antônio Almeida. No entanto, Bia, embora foram 17 municípios que receberam a operação, só foi encontrado irregularidades em 5 municípios, que foram nos municípios de Uruçuí, Antônio Almeida, Marcos Parente, Sebastião Leal e São Francisco do Piauí, totalizando aí 9 postos que foram autuados por conta dessas irregularidades. Desse total desses nove postos, Bia, 3 deles apresentaram ali irregularidades nas divergências no volume do combustível que estava sendo vendido. É a famosa bomba baixa, que é quando os postos de combustíveis acabam apresentando ali irregularidades na quantidade de combustível através de um método que eles utilizam para mostrar um valor diferente no visor do que o valor que é pago pelo consumidor. Portanto, o consumidor acaba pagando ali um valor e recebendo em combustível muito menos do que ele acaba pagando. E de acordo ainda com os dados que foram tidos nessa operação, esses 3 municípios que apresentaram esses 3 postos, aliás, que apresentaram essa irregularidade, eles estavam apresentando cerca de 200 ml de prejuízo a cada 20 litros que era abastecido lá nesses postos. Além desse tipo de prejuízo que foi encontrado, dessas irregularidades encontradas, também foi encontrado teor de etanol anidro fora dos padrões que são exigidos pela Agência Nacional de Petróleo em outros 3 postos e, além disso, alguns apresentaram extintores com prazo de validade vencido, que aí já foram outros 2 postos de combustíveis. Agora, esses postos, eles terão o prazo de 15 dias, ou seja, até o dia 13 de dezembro, para poder apresentar a defesa junto à promotoria dos locais onde foram autuados essas irregularidades, Bia. Ainda de acordo com o levantamento que foi feito pelo PROCON do Ministério Público, as multas que foram tidas para esses postos de combustíveis podem chegar até R$1,5 milhão de reais. Portanto, um trabalho eficiente aí do PROCON que busca beneficiar os consumidores que gastam aí com combustíveis. Por enquanto, essas foram as informações. Bia, volto com você aí no estúdio. Obrigada pela participação, Danilo. Situação complicada do consumidor. Paga mais caro, recebe menos gasolina, a gasolina se evapora mais rapidamente. Situação difícil essa. E